trabalho de ser trabalho, tem trabalho de ser favela. Já para você mexer positiva, quem é da paz dá um grito por canário. Minha pipoca, o canal de bota, puxa no chão. Opa, chega, toca, suca, toca, deve, toca, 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 o verão de vocês estão lá embaixo, mas tem muita coisa acontecendo nos bastidores. Hoje a gente não tem polícia militar aqui, vocês estão vendo? Então vamos mostrar que a gente não precisa de polícia militar para se comportar. Eu estou falando de comportamento educacional, aquilo que a gente aprendeu em casa. O certo é certo, o errado é errado e tem que ser cobrado. Fechou? A segurança hoje quem faz somos nós. Quem está comigo na conta não aí. Não quero empurrões, não quero briga. Se foi provocado por alguém, peça paz e diga respeito ao canário, pô. É a nossa ideia, fechou? Fechou? É um por todos! É um por todos! Mas se mexer com...